Deixa-me ouvir este. Matriarcas, DJ. Thanks, Alex. Ok. Se prestarem atenção ao ecrã, estão fotografias do Crow em bebê. Podem prestar atenção se quiserem. Let's go. Eu tô a voltar pra casa. A memória contém disso, já vem. Mãe, eu tô a voltar pra casa. Ei, eu tô a voltar pra casa. A memória contém disso, já vem. Eu tô a voltar pra casa. A memória contém disso. Mãe, eu vivo pra te acalmar. Se amanhã falta o jantar, não falta jantar. Então eu vou sair amanhã. Eu vou ficar. Eu vivo pra te acalmar. Se amanhã falta o jantar, não falta jantar. Então eu vou sair amanhã. Eu vou ficar. Normalmente a mãe dizia: vai pra bed, kid. Dizia: mami, vou, mas vou ter bad dreams. Minha vida nem sempre foi birras e bad bitches. Sempre lutei com demons e angels. Vi, calma, life melhor. Disse, eu não vou mudar. Demons and angels. It's all about the bad dreams, bad news. Acontece em festa no meu gueto, polícia chega a bater. O Crow, curiosamente, foi exatamente igual. Graças a Deus que essa shit deu certo. Podia ser mais um negro, ser preso aos 27. Eu deixava o preso da cruz nas minhas costas leve. Então, deixa-me ir que eu sei para onde Deus me leva. Minha mami só dorme quando eu chego. Dá uma vibe que me torna young forever. O Mônica perdeu a mãe e disse valoriza. Tu hoje em dia posso entregar-te mais guita do que o meu pai. Não sei como vou reagir quando já não estiveres presente. Sinceramente preferia ser eu. Usar a gels no blog da bem que me fizeste isso com os meus amigos verdadeiros é e irmãos de sangue. Devem estar a pensar. Deviam agradecer-te por teres-me feito nascer. O pouco que eu partilho chega para viver, mas eu não consigo imaginar sermos nós a não ter nada. Eu nunca tive senti e nem consigo imaginar. Tu estás segura como se ganhasse juro. Mais respeitado que todos os outros ricos da minha idade. Conheces-me muito melhor que os guardados que me vestiram. Sabes que sempre que faço chega tenho o meu motivo. Mandamos para baixo todos os aqueles que desmotivam. É para aí, Peter, mas é mais um herói. Mas eu sei que não posso. A mãe enganada saiu esperançosa da África até para brilhar na Europa lá preocupar. Yeah, pois tá. A mãe era muito sonhadora, mas depois a realidade queimou tudo por droga um grão. Yeah. A mãe tava, disse, vem mais alto, ela está cansada, mas tenta encontrar pulmão. Yeah. O que é realizar esses desejos dele e tu quase a juntar as bolas todas do Dragon Ball. Então let me go, let me go, let me go. Mano, eu acho que ele estava emocionado, mano. Não me pareceu que ele tivesse rouco. Pareceu-me é que ele estava super emocionado a cantar isto, meu, mesmo bué. Parecia que estava a começar a chorar, meu. Mama, porque tu és quando eu quero voltar para mim. Voltar yeah, para mim. Contem contigo quando eu quero voltar para mim. Voltar para mim. Mostra-me outra vez o caminho. Vem, mamãe. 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 Eu digo a voz. Eu tô volta pra casa, a memória contém disso. Mãe, eu tô volta pra casa. Eu tô volta pra casa, a memória contém disso. O Zizi sabe usar o autotune bem em live. Eu tô volta pra casa, a memória contém disso. Mãe, eu vivo pra te acalmar. Não falta jantar. Então vou sair amanhã. Eu vou ficar. Mas aqui não estava mal. Eu vivo pra te acalmar. Se eu falto jantar, não falta. Então vou sair amanhã. Eu vou ficar. E ela diz: vem pra casa. Dança só, dança não só. Volta para casa nunca mais, não chores, dança só. Não é esta música dança é mesmo só. Linda. Dança só, dança só, dança só. Tá aqui, é um vídeo de um amigo meu. Thanks, man. Love you, mama. Love you, mama. Oh, my mama, swear to God. We made it. O gajo estava, o Jason estava mesmo... Damn. Esta música é pesada, man. Fala também um pouco. Ah.
Ele estava bem rookie. Nota-se. Yeah, man. Muito obrigado a toda a gente. Nota-se, ué. Deixa eu lá ver. Ora, portanto. Onde é que vocês puseram isso? No Plebe Chatarino? Ok, Balenciaga, Tsunami, Ganazambi, 31, 35. Espera, é aqui. Está aí ainda. Acompanhar o live da Wet Bed Gang. Quero ouvir esta. Muito obrigado por apoiar o Ganazambi. O álbum mais reproduzido numa semana de sempre no Spotify. Vou pedir ao Ganazambi para dar um pouco do céu. O sol também é meu, o sol também é meu. Vou pedir ao Ganazambi para dar um pouco do céu. O sol também é meu, o sol também é meu. E vocês dizem: Ganazambi, deixa só brilhar, deixa só brilhar, deixa só brilhar, deixa só brilhar. Ganazambi, deixa só brilhar. Deixa só brilhar. Muito obrigado. Também acho que o Zissa não precisa disto para nada. Acorda Pedro atrasado como sempre. Resto dos netos vem da rua cheio de sede. Panela ferro na coluna marrabente. O papá passou a voto deste um teto. É sempre estava da roupa. Lulo, estou deste afeto. Eu sou teu filho, não sou teu neto. Cheiras a África, tá cheira bem no minha vovô. Canimambuê. Mas vocês dizem que está fixe. Não está chato. Vovô, nada vai mudar. É só quando eles se descontrolam é que fica exclusivo. Toda tu sou eu. Amélia, te amo. De corpo e alma contigo eu vou sempre. Sempre que me guardas desde dentro do ventre. Neste montão para cantar e foi frito. Obrigado por teres-me abençoado. És a estrela cadente que eu sempre colho e vi no sky. Nos dias frios foste uma fama. Graças a ti que eu tenho essa live. Quando sou brilhas tu abençoado. Acreditei que não ia sempre a sempre igual. E se eu escreveu algo para mim eu fui atrás até o final para ver. O sol brilhar eu só deixar estar no lado. Para que o brilho de uma estrela iluminasse o meu lado. Também gosto bem do Croa, mano. Deixa-se orgulhar, deixa-se orgulhar, deixa-se orgulhar, deixa-se orgulhar, deixa-se orgulhar. Mamã nunca mais foi ela. Quer saber as notícias da terra. Ela ouviu dizer que agora esses novos netos da paz são os filhos da guerra. Ganazambi é verdade divina, promessas de um novo mundo. Ganazambi é a esperança que ficou quando eles nos levaram tudo. Ganazambi. Ganazambi, Ganazambi, Ganazambi. Vou pedir a Ganazambi para dar um pouco do céu. Levanta, as mamães em casa. Levanta, solta bem. Levanta do sofá. Vou pedir a Ganazambi. Let's go. Let's go. Let's go. Porque o sol também é meu. O sol também é meu. Já estou em Itália. Está fixe isto, está bacana. Adoça. Mais uma vez assim. Esta parte está bacana. Pá, eu percebo que ele tenha. Ele perceba o uso do efeito aqui, porque agora o Jason está mesmo muito rouco. Nota-se bem, ele não precisa daquilo para nada. Aliás, nota-se muito. Eu ia dizer, desculpem, eu já falo. Deixa eu só brilhar. Muito obrigado. Ok. Yeah. E agora eu quero apresentar. Venham aqui as minhas princesas. A minha princesa mais nova. Ah, que e temos aqui. Temos aqui a nossa princesa, a nossa Ganazambi, a Noninhas. Nonas, dá aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui.
a Noninha, já tinha a Vani. Esta aqui é a filha. É a filha do Rossi, né? É. A nossa herança, a coisa mais bonita que Deus nos deu, nossa Noninhas, a capa do álbum e a nossa Ngananzambi. Muito obrigado a todos que estão aí ainda. Façam os donativos, façam tudo. E a Nonas quer dizer que vos amo muito também, não é, Nonas? Sim. Mande beijinhos para Nonas e corações para Nonas, faz favor, faz favor. Ah, oh, mano, nem é a cena deles, let's go, let's go. Tipo, caguem nisso. Só vou pedir enjoy the fucking music. Vocês conosco assim. Ngananzambi. Deixa só brilhar, deixa só brilhar, deixa só brilhar, deixa só brilhar, deixa só brilhar. Ngananzambi. Ele está mesmo muito rouco, mas nota-se. Deixa só brilhar. Sadinha, a vida está bem tímida. Deixa só brilhar. Deixa só brilhar. E que brilhe para sempre, família. Muito obrigado. Sadinha, está tão, tá tão tímida. Muito fixe, mano. Muito fixe. Sim, eles usam por gosto pessoal, mano. Aliás, nota-se, tipo, imagina, nestes versos de rap, eles não precisam disto para nada, meu. Eles usam mesmo por... O Croa, por exemplo, usa o autotune por gosto, meu. O gajo não precisa daquela merda para nada. E o Jason, pá, nesta situação em que ele está demasiado rouco, aquilo ajuda. Mas o gajo... Mano, nota-se, vocês vão notar que no Jason, pá, o autotune soa muito melhor do que nos outros todos. Porquê? Porque o autotune é uma ferramenta, mano. Aquilo é suposto ser usado quando vocês sabem cantar. Se vocês não sabem cantar, aquilo vai soar mal, percebem? Porque cantores que usam autotune, aquilo é só basicamente para colocar a voz no tom certo, percebem? É isso que aquilo faz. Mas quem diz autotune diz Melodyne, diz outra cena qualquer, percebem? O Zizi já sabe trabalhar com a ferramenta, percebem? O Zizi já sabe trabalhar com isso. Aliás, o Zizi neste concerto, para mim, é o que está a soar melhor, na verdade. O gajo já sabe trabalhar com a cena. Mas é isso. Pá, queria ouvir. Só devia ir aos 46. E pá, e pronto. E não vou ver mais porque também é muito, né? Ok. Deixa-me ouvir. Isto é um hit. Yeah. Safe sex. Always. Ah, é patrocinado. Lindo, puto. Lindo, lindo, lindo. Minha namorada, às 4 da manhã. Eu nem devia ir, mas a cabeça só diz comigo. Cabeça só diz amor, às 4 da manhã. Ah, eles mudaram a cena, giro. Eu nem devia ir, mas a cabeça só diz comigo. O Zizi está a rir. Às 4 é de sova, tua voz, flashbacks, meus itens na pedra após atuações. Sei que basta uma chamada e sou a tua choice. De quem vai China se a tua dois. Dava para evitar situações dessas, mas juízo não entra nestes corações. Tenei-me a luz para os caminhos, para os quais as curas foste. Não é difícil fazer com que uma miúda goste. Agora gosta, após agosto ainda te foda. Os pós aposta que fará outro já não fodes. Mas o que importa é que as 4 iPhone toca. E o quê? Hora do coito, playboy e coelha na toca. Quando ela diz como eu como, madrugada para na cama, modo voo, não vou estar mais onde é longe. E o quê? Vou-te pôr um fire. Não sei que o teu drama anda todo inseguro, porque ele não usa esses preservativos. Eu sei que tu sonhas comigo, mas as tuas amigas estão a pedir. Isso é porque elas estão querendo que a gente volte. Por favor, usa durex. Para na porta. Foda-se, mano. Foda-se, mano. Slow, slow, baby. Depois diz-me vai, só vai, só baby. Depois diz-me mexeu pra ti, tá ficha assim. Yeah. Diz-me right slow. A banda é da Bridgestone. Depois vem mais. Chega. Estás presente desde as bulas, não dá fuga aos sugas. A mistura meio maluca, tchutchuca, cuchuga. E quando eu chego a casa, acaba-se a mania. E quando eu ponho melanina na samba. Eu sou bruco, mas julgo. Já sei, mas também sei que sou o maior motivo da discussão.
Não quero discutir contigo. Eu ontem estava em casa, devem ter me confundido. Eu sei que é difícil fazer-te acreditar em mim. Eu posso te avisar se precisar de te trair. Sempre que estás chateada, sou eu que te faço rir. A mim ninguém me pode dizer onde eu posso ir. Caga no teu namorado, são 4 da madrugada. Chama um táxi para minha casa. Cheguei e tira as tuas calças. Tuas amigas são falsas. Tu sabes só que disfarças. E cada vez que tu bazas, elas mandam-me mensagem. Mas eu nem sequer respondo. Também nem sequer te conto. Tenho o cérebro cheio de fumo. Tô em lojas sem desconto. Quem tem muito quer esconde. Amanhã se eu não voltar, provavelmente eu vou estar no estúdio com os meus rapazes. Até às 4 da manhã. Ei. A fazer novas músicas para o teu damo partilhar. Mas eu sei que o teu damo anda todo inseguro, porque sabe que tu és mais minha. Por acaso parece sóbrio. Sei que tu sonhas comigo, mas as tuas amigas me pintam como um pesadelo. Não querem que a gente volte. Caguei nas tuas amigas. Fica me esperando a porta. Espera. Dá pra ver, depois diz-me vai só, baby. Depois diz-me mancha pra ti, tá ficha assim. Por isso, por isso. Diz-me right slow, depois vai só. E usem bastante Durex. Usem Durex, é fácil de tirar. Já não cantávamos esse som, ué. Por acaso lembrei-me da letra toda. Hã? Palmas pra mim, faz favor aí no coiso. No coice. Yeah, Zizi, oh, isto também me acontece, porque esqueço-me das letras dos meus sons todos, mano. Yeah. No meu, sei lá, diz coisas, mano. Diz coisas, yeah. Diz coisas, mano. Família, e os donativos estão aí embaixo. E é de realçar que esses donativos, temos que lembrar que a arte não come há mais de 1 ano e 2 anos. Está a fazer 2. Está a fazer 2. Há 2 anos que a arte não come. Os técnicos, os todos, o que vocês imaginarem que faz parte de uma produção destas, não comem há 2 anos. E sobrevivem. Yeah. Fixe, mano, olha, fixe. Fixe eles estarem a fazer isto por causa disso, mano. É uma cena bacana. É uma boa causa. Deixa-me só ver uma coisa. 37:55. Tsunami. Está aqui o Rich, ok. Deixa lá já. Oi, oi, vamos a isto. Há 2? Já é quase há 2. Don't you worry. I'ma pull up anytime you want me, you know. Richie tá igual, mano. All in the same body when I get started. Richie tá igual há 10 anos atrás, mas como é que é possível? O gajo não envelheceu nada. Like tsunami, don't you worry. Said I'ma pull up anytime you want me, you know. All in the same body when I get started. Running out your place like so long. What you say? Like, yo. I make a splash like a wave, say she wetter than the ocean. Shanti tell me if it take time, so me pull it out fast, fuck her in a slow motion. No. To every other girl me turn blind, you know, see, say you have all of my love and my devotion. And if you say if you love you a crime, Shanti come and tie me down and give me lethal injection. Shanti love fi go on like she no mad over me. She lying, everybody can see. Say she could have never lived without me. Yeah, she said she loved it and she need it. She said, mad over the G. She said, Richie, gon' breathe, man. You alone, me, I'm free. Don't you worry. I'ma pull up anytime you want me. You know, all in the same body with that game. Running out your place like tsunami. Like tsunami. Like tsunami. Baby, you need to come back. I got your front, but I trust nobody. Tás comigo, diz os jovens quando for. Baby, eu tô na linha, mas chovita. Consigo umas da tua roupa, então vou crescer tudo que vais pôr no corpo. Vem pro depono, chega pro depono. Tás em sorpreende. Tá tirando o shot do free. Preciso de um gol pra quem? Pego na tua shot, pegas na minha shot, as minhas shotas usam. Acredita, TJ, aí vais amar este som. Tá bem, isto tem poucas views, é, não sei como. Tá bem, mano, obrigado, man. Thanks.
só sou fiel a mim. E esse feeling diz que a wave é tsunami. E eu nunca conheci o limite. Tentam me limitar. Não sei se vais ficar aqui do início ao fim. Mas não é isso, eu combino. Da vida da fupa eu queria ver. Baby, quem vai ver se eu disse que quiseres ficar. Porque no GPS, estamos GPS. Para me encontrar em dia. Muito fixe. Come like a tsunami, baby. Muito fixe. Só pra te encontrar em dia. A pussy tá wet. É lucky you niggas da wet. Deixou molhada a minha bed. Ela tá com sec. Quer beber, mas já nem consegue. Mas mesmo assim vem no concerto. Yeah, bitch é louca pra inventar um pau. Corre atrás de mim, parece que é um assalto. Niggas agora querem me ver no palco. Mas eu já nem falo. Pago o meu preço, eu te juro que eu não falo. Vejo pussy, niggas já falar de pussy. Mas eu tenho a pussy da tua bitch. Relaxado, tipo que todo mundo já cozi com drogas. E não vens de fumo por causa desse way. Oh shit, rich quer por reis. Nesses motherfuckers que eu vou lhes cobrar. Até para fazer uma checksão. Querem se aproveitar dessa forma. Calma, vou matar todos. Não me interessa com a checksão. Mano, como assim, puto? I'ma pull up anytime you want me. Say something, say something. All in the same body with a gang. Muito nice. Me. I'm running down your place like tsunami. Like tsunami. Like tsunami. Like tsunami. Don't you worry. Yeah, yeah. I'ma pull up in it and you want me. You know. I'ma say all in the same body when I'm getting you. Like tsunami. I'm running down your place like tsunami. Like tsunami. Muito fixe. Richie tem uma voz de caralho. Anytime you want me back. Anytime you need me back. Anytime you want me back. Tudo, parabéns, parabéns, meu puto, parabéns atrasados. Parabéns a vocês todos, meus putos. Yeah. Muito obrigado pelo convite. Bridgetown, Wet Bad Gang with the Unity, yeah. Dove, love. Esse também muito é um puto, com licença. Esse mic fica com quem? É teu, né? Yeah, família, eu quero ver muitos faias. Não, quero waves, waves para o tsunami, faz favor. Para Richie Camp, para Bridgetown. Yeah. Muito obrigado, família. E a seguir. Muito bacana, meu. Muito bacana, sim senhor. Depois eu hei de ver isto tudo. Depois hei de ver isto tudo com o tempo.